What you want with you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my dead, will you regret everything that... Ai, gente, o jeito que tá aqui de lama, ó. Aqui, ó. Meu marido limpou o poço hoje, aí ficou mesmo de lama aqui, ó. É tanque de lama. O quintal tá só lama. O poço nosso aqui é poço manual, ó. Aí caiu um bicho aqui dentro, a água tava podre, né? E teve que esgotar, ó, pra limpar, ó. Não dá de verão, que é escuro. Mas ficou só a lama aqui redor. Aqui a foto. Oi, gente, bem-vindo aqui a mais um vídeo, né? É, eu já peço que, se você ser novo, né, que se inscreva, deixe seu like, comenta pra gente que tá interagindo, né? Aqui mais um videozinho de rotina, né? Um videozinho assim meio aleatório, né? E é isso, gente. Espero que gostem do vídeo. Gente, tô escaldando aqui essa buchada pra fazer aqui pra nós comer. Ai, gente, eu temperei aqui, ó, com sal, cebola, corante, pimenta do reino, alho e extrai tomate. Aí eu coloquei aqui, vou dar uma recheadinha, depois eu boto água pra cozinhar, que é bucho e mocotó. É mocotó e bucho de gado, tem aqui. Vou ver aqui uma buchada.
Ai, gente, eu acabei de chegar da rua, né? Eu fui na escola da minha filha, né? Que me pediram, né, pra ir lá, porque ela tá com as notas muito baixas em matemática, né? Aí a direção da escola pediu, né, pra conversar com os pais, né, que, dos alunos que tá com a nota baixa, pros pais conversar direito, né, com a criança, pra ele se interessar mais, estudar mais, né, pra não acabar ficando de recuperação. Aí saiu de lá, né, eu fui na rua, né, dei uma volta na rua, acabei comprando umas coisinhas, né, e eu mostrei aqui pra vocês, é pouquinha coisa mesmo, é só as coisas que tava faltando aqui em casa, só pra ir mantendo, né, enquanto arruma pra fazer uma feira grande. Eu comprei isso aqui, ó, isso aqui é 1 quilo de bisteca, eu comprei um frango também, o frango tá descongelando, né, que eu vou cortar, aí comprei aqui umas coisas pra fazer merenda, né. É isso aqui, eu gosto de fazer bolinho frito, né, com flocão de arroz. Comprei uns pão aqui pra mim estar merendando, né, mas as crianças quando chegarem da escola. Aí eu comprei também um quilo de carne de gado, né, esse aqui, ó. É um pacotinho de alho, um pacote de polvilho, né, pacote de 1 quilo. Aqui tem 1/2 quilo de tomate. É um creme dental, sabonete e um sabão, né? Um tablete de sabão com 5 barras. Comprei esse par de arroz, ó. Par de arroz Maringá, R$108 o par de arroz. E essas coisinhas aqui também de higiene pessoal. Tem um papel higiênico. Duas pedras sanitárias, né, de botar no banheiro. E 2 sabão em pó. Aí, gente, eu comprei um frango também, né? Aí eu já cortei aqui. Eu gosto de cortar assim, deixar tudo separado nas vasilhas pra congelar, ó, pra quando a gente for pegar, né? Aí pega só uma vasinha dessa, né? Porque já tá descongelando tudo. Aí esses dois aqui. Essas duas vasilhas eu vou congelar, essa daqui eu vou deixar mesmo embaixo na geladeira, que ainda vai fazer hoje. E essa outra aqui eu já tô fazendo, eu passando aqui, ó. Passando aqui pra nós almoçar. Aí essa outra aqui, essas outras aqui eu vou estar colocando no congelador. Que hoje aqui é terça-feira, né? Então amanhã a gente vai pro cemitério acender vela, que a gente tem esse costume, né, de dia de finado aí acender vela. Eu comprei aqui esses, aqui tem 4 maços de vela, 1, 2, 3, 4, 5 maços de vela. A gente tem esse costume aqui em casa de acender vela sempre dia de finado, né? Aí eu vou amanhã, hoje é terça, né? Primeiro de novembro. Aí amanhã é dia de finado, né? E a gente vai no cemitério acender vela. Aí, se der, eu gravo pra vocês, né? Se não, aí não grava não, né? Pensa. Aqui também essas coisinhas aqui, ó. 4... Stai tomate, eu gosto de comprar desses Stai tomate aqui, que eles são bem. Esse aqui tá aberto já, ó. A gente já tá usando, ó. Eles são bem concentrados, ó. E é R$1,75 um trenzinho desse aqui, ó. Dá de você usar várias vezes, porque eles são bem concentrados, bem grosso. Então não precisa colocar muito, né? Eu comprei 4 e comprei 2, né? Uma maionese e outro de ketchup, né? Porque já tá aberto aqui, já foi colocado aqui nas vasilhas, né? Estão até acabando de comer. Mas é isso. Aqui é a sepultura do meu pai, ó. Meu irmão, ó, Josimar, meu irmão. A gente tocou fogo aqui no mato que tinha aqui, né? Não caiu no chão. Essa daqui é a da minha mãe. É uma família inteira enterrada aqui nesse cemitério. Tem uma família inteira. É pai, é mãe, é irmão, é tio, é sogra, é sobrinho. E é isso, gente. O vídeo foi esse, né? Foi 2 dias aqui comigo, né? Terça e quarta, né? E é isso. Espero que tenham gostado, né? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.